Eu fiz uma pergunta. Ela não falou qual o projeto que ela ganhou quase R$ 70. O Rodrigo foi lá e perguntou qual projeto foi esse. Aquele do WhatsApp que você me ajudou. Eu sou um cara chato, não adianta. Por isso que você não gosta de mim. Eu vou ler de novo. Aquele do WhatsApp que você me ajudou. Qual é a diferença entre você e estas pessoas que estão me enviando comprovante de pagamento de diversas empresas? Hoje é dia 30. Muitas empresas ao qual você tem a mesma oportunidade pagam as pessoas que eu ministro, que eu ensino entre o dia 15 e entre o dia 30. E eu vou fazer isso tudo ao vivo. Bem, quem pula etapas não prospera. Não adianta. Se você não tem a intenção em ficar até o final deste vídeo para consumir informação verdadeira, real, que vai fazer você ganhar dinheiro, eu aconselho você sair deste vídeo imediatamente. Não perca o seu tempo. E ao sair deste vídeo, você vai continuar da mesma forma que você entrou aqui, sempre no 0 a 0. Então, se você realmente quer começar a ganhar dinheiro e, melhor, entender do porquê você não ganha, eu aconselho você ficar até o final deste vídeo ou feche este vídeo imediatamente. Vai lá, se inscreva, compartilha e fica até o final. Tem muitos comprovantes de pagamento. Bora lá. Do porquê eu gosto de mostrar os comprovantes de pagamentos das pessoas que realmente prestam atenção no meu conteúdo e eu não mostro os meus comprovantes de pagamento. É simples. Eu não sou individualista. Eu estou aqui no meu WhatsApp. Olha esta quantidade de pagamento desta senhora de São Paulo. Uma senhora totalmente esforçada, que tem um trabalho fixo dentro da empresa. Ela estuda e trabalha nas oportunidades que eu apresento na hora do almoço. Ela tem uma hora de almoço. Ela almoça em 15 minutos. E os 45 minutos ela sabe gerenciar. E não dá outra. Dá uma olhada aqui, ó. $4.53. $15.10. Vai fazendo as contas. 2 euros. Pagamento em euro. Não fica somente por aí, não. Eu vou te dar um choque de realidade. Escute este áudio de uma pessoa que ganha muito dinheiro com a empresa e o teste. Aí, mano, feliz da vida. Já cheguei a prata já como testadora. Tô no nível prata, passei do bronze pra prata. Cheguei hoje no prata. Pagamentozinho básico aí, pendente de $525, que dá um total de R$ 2.700. E isso aí é só o começo. Mano, é só trabalhar, cara. Ó. Eu fui em Mesquita, eu fui em Nilópolis, eu fui em Campo Grande, gravei 9 pessoas lá para esse projeto. Eu catei, eu acho que foi poucas pessoas da igreja, porque eu fiz com a galera aqui da minha rua, entendeu? E tá aí. Tem uma amiga minha também que ela sempre tá trabalhando comigo em relação à questão de vídeos, ela arrumou mais umas 4 cabeças. Esse aí eu fiz 30, só que foram aprovados, acho que 26. Ainda falta 2 ser aprovado, mas acho que 2 vai ser rejeitado. E assim, cara, é só trabalhar, é só a galera querer, entendeu? Não, não, eu não sou diferente de ninguém, cara. Eu tô aqui dizipando arquivo aqui um por um, porque eu não sei dizipar arquivo, sabe? Tudo de uma vez, não tá dizipando tudo de uma vez. Então, pra você ter noção do nível que eu sou em informática... E eu consigo fazer, cara. Eu consigo numa boa, sabe? E esse agora, cara... Assim, peguei esse agora e eu tô assim... Eu tô glorificando a Deus, porque toda honra e toda glória seja dada ao Senhor. Porque te falaram, Lu, só tem você e mais outra brasileira fazendo. Não tem mais ninguém do Brasil fazendo. Nós colocamos um público muito seleto. Muito seleto mesmo. São pra testadores mesmo nível master. E eu, cara, caraca, eu testadora nível master, sem brincadeira, cara, eu tô assim,
glorificando a Deus, porque isso é resultado de oração, resultado de busca, entendeu? E eu já sei já como é que é o projeto, já sei tudo que tem que fazer, tá? Só que assim, não é simples, é complexo, demora, mas fazendo direitinho não é difícil, tá? Ele só é trabalhoso. Mas assim, dá para passar para a galera pela internet, sim. Para a galera que é safa, dá para passar pela internet, sim. Você realmente prestou atenção no áudio? As pessoas que estão conseguindo ganhar dinheiro com as minhas explicações, qual é a principal palavra que sai da boca destas pessoas? É a palavra que você não vai escutar em nenhum canal do YouTube. É a palavra trabalho. Vou perguntar de novo para você. Você realmente escutou o áudio da Luciane, que é uma testadora prata, uma das melhores do Brasil, falou para você como algo motivacional? Ela tem dificuldades com computador. Ela tem dificuldade de tirar o zip de dentro da pastinha. Quais são as palavras para você colocar na sua cabeça, para você começar a entender a verdadeira forma de ganhar dinheiro na internet? Trabalho, dedicação, persistência, isso não sai da boca do cara que você está assistindo. Estas palavras, não somente faladas, mas aquelas pessoas que têm vergonha de dialogar, que é algo normal, elas escrevem para você lá no meu grupo VIP do Telegram. Enquanto vocês não caírem na real, que não existe outra forma de ganhar dinheiro com a internet, a não ser que você esteja conectado com o YouTuber que realmente te entregue valor, que ensine você, que te abraça, que te pega na mão. Você vai sempre continuar no zero a zero. Vocês não entendem o que está errado. Eu daqui consigo visualizar. Se você está consumindo um conteúdo aqui no YouTube do mesmo nicho que o meu, que é o nicho de ganhar dinheiro com a internet, e este canal, ele não mostra resultado das pessoas, e este YouTuber fica mostrando somente os resultados próprios, isso não é canal que entrega valor para você. Grande parte dos YouTubers ganha dinheiro porque deixa link de referência. Eles não têm nenhum trabalho. É você clicar, se cadastrar e a plataforma que está te cadastrando paga bonificação para esse YouTuber. Olha o parâmetro que vocês usam para confiar nesses larápios. Olha o parâmetro que você tem aqui, ó. Pessoas ganhando quase 3, 4, 5 salários mínimos com a empresa e o teste que eu apresento. Eu fico aqui pensando se eu estou fazendo alguma coisa errada. Porque as pessoas não prestam atenção na empresa e o teste de jeito nenhum. E a empresa e o teste está mudando a realidade financeira de dezenas de pessoas. Puta que pariu. Hoje foi dia 30, dia de pagamento. Vamos procurar mais uma aluna. É muitas pessoas que me chamaram hoje feliz da vida. Muitas pessoas. Tá aqui, ó. Olha aqui, ó. 11 dólares e 75. Segundo pagamento da empresa e o teste. 11,75. R$ 61. Vou abrir aqui o Telegram ao vivo. Eu não faço montagem no Photoshop igual 99% dos YouTubers. Não faço. Aqui é tudo ao vivo. Vou clicar aqui. Vou fechar. Vou clicar. Vou fechar. Vou clicar e vou fechar. Vai falar que isso é montagem? Beleza. Vou abrir de novo. Vou maximizar. Vou para o meu grupo de alunos, que é o melhor do YouTube. Tá aqui. Muitas pessoas comentando, se ajudando. É muita coisa. Ó, um aluno empenhado, o Odonai, ele ensinando as pessoas em como se comportar dentro da YouTest. As pessoas, elas se ajudam.
Este é o intuito de um grupo, aquele grupo verdadeiro que ajuda as pessoas. É muito bacana ver os meus alunos ajudando as pessoas. Tá aqui, ó. Aguardando o resultado de 15 de junho até o dia 30. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. R$574 hoje. Recebeu hoje. Tá aqui, ó. R$574. E as pessoas dando parabéns. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. 2.716. Olha a evolução do Odonai e das pessoas que ganham dinheiro com a empresa e o teste. O primeiro pagamento, eu já mostrei isso daqui, foi no dia 30. O que estas datas significa, gente? Significa evolução, significa determinação, significa foco, persistência. Presta atenção na evolução, não enxergue somente o valor. Você tá vendo aqui, ó, dia 30 do 11 de 2021, dia 15 do 12, dia 16 do 5, dia 15 do 6, e ele já tem outro pagamento pré-aprovado de R$696. Você tem noção do que é isso? Você não tem noção porque você não presta atenção. Eu sou teimoso do porquê estas mesmas oportunidades funcionam com um grupo de pessoas e só não funciona com você. Eu estou fazendo uma semana de vídeos de blindagem de mente, mas as pessoas não se importam. Elas querem conhecer um site para fazer cadastro errado e pronto, acabou. É isso que vocês querem. Vocês querem apenas conhecer um site para sair clicando sem entender o processo. E esta forma que você se comporta na internet não funciona. E mesmo assim você não consegue dar espaço para o novo. Você não está conseguindo olhar para o óbvio. É por isso que as pessoas não conseguem ganhar dinheiro na internet. Porque elas não querem, elas acham que já sabe de tudo. E no final não sabe de nada. E com isso sempre vai ficar no 0 a 0. É uma coisa de louco. É uma coisa insana a forma das pessoas pensar sobre a forma de ganhar dinheiro na internet. Quantas vezes você já escutou da pessoa do seu lado dentro de casa que isto não vai dar certo? Agora, do porquê essas pessoas infernizam a sua mente, falando para você largar o celular, falando para você largar o computador, será que elas não estão corretas ao ponto de ficar te humilhando dentro de casa? Se você não tem resultado, você não tem nem que reclamar. Você não tem nem que refutar o que a pessoa está falando lá. Se você continuar com este pensamento engessado, imaginando que qualquer oportunidade que você conhecer aqui no YouTube, que seja o teste ou outras plataformas, e você pensa que você vai conseguir arrancar dinheiro no mesmo dia, essas pessoas estão certas por infernizar você todos os dias, falando para você largar a internet, porque você não leva jeito para a internet. Quem não tem resultado não leva jeito para trabalhar na internet. Eu sou bem sensato e sincero em falar isso para você. Se você não se localizar, se você não entender que a única forma de você ganhar dinheiro na internet é comprando conhecimento de uma pessoa que sabe mais do que você, você vai continuar nesta luta, nesta peregrinação em tentar encontrar alguma coisa na internet que satisfaça a sua dor. A sua dor não é financeira? Tem pessoas que se sentem até incapacitadas, se sentem burras por não conseguir ganhar dinheiro igual a essas pessoas que eu tenho mostrado todo santo dia. A culpa é de quem? Essas pessoas que vivem te infernizando, essas pessoas estão preparadas para aplaudir a sua derrota de pé. Elas ficam só na espreita, esperando você falar mais uma vez: olha, eu encontrei uma oportunidade, agora vai. Mas dentro dessas pessoas que você fala que você vai conseguir, a pessoa já sabe, ela fica só de prontidão lá, esperando. Ih, você falou a mesma coisa na semana passada. Ih, você falou a mesma coisa no mês passado e você não sai do lugar. Você acha que essas pessoas estão erradas ao falar isso para você? Agora, você acha que essas pessoas que estão ganhando dinheiro
com o meu ensinamento, com o meu curso. Eu vou vender curso, não interessa. Você gostando ou não, eu vou oferecer curso e pronto, acabou. Você acha que essas pessoas que estão ganhando muito, mas muito dinheiro com o meu curso, elas não ouviram isso? Olha a satisfação de ter virado o jogo. Olha a satisfação de esfregar o comprovante de pagamento de mais de 3 mil dólares, quase 16 mil reais, na cara das pessoas que denegriram o seu psicológico e o psicológico delas. Parece que você não tem força para sair do mesmo. Você fica preso no mesmo do mesmo. Ou seja, você sempre está conectado ao mais do mesmo. O YouTube está repleto de lixo. E parece que esses youtubers ficam se copiando, colocando lixo atrás de lixo. É uma cópia atrás de cópia de conteúdo ruim e você fica atrás desses caras todo santo dia. A oportunidade está aí, está na sua frente. Agora você precisa se permitir e entender que o processo de ganhar dinheiro com a internet não é só conhecer uma oportunidade. Tem toda uma limpeza cerebral, tem toda uma desintoxicação das informações desencontradas que você consumiu até aqui. Olha os resultados das pessoas que seguem os meus conselhos. Olha os seus resultados. Tá com dúvida? Acha que é mentira? O link do meu grupo do Telegram fica aqui na descrição do vídeo. É só você clicar no grupo e fazer uma pergunta simples. Alguém aqui já conseguiu ganhar dinheiro com a explicação deste louco aí? Meu irmão, aí você vê se eu tô mentindo ou não. Beleza?